Alunos de nutrição participaram da palestra com profissionais da área. O encontro foi promovido pelo Centro Acadêmico. O encontro científico dos acadêmicos de nutrição já é uma tradição e acontece desde 2009, sempre no primeiro semestre. Com o tema Terapia Nutricional Enteral e Parental, o evento deste ano reuniu universitários de todas as faculdades de nutrição do estado. A promoção é do CA de Nutrição da PUC. Vários palestrantes de renome foram convidados para o evento, como a doutora Mariane de Oliveira, que falou sobre o uso de prebióticos e probióticos na terapia nutricional enteral. Qual é a nossa dificuldade do probiótico? É saber qual cepa é importante para determinado tipo de controle de doença ou da microbiota intestinal. Ainda durante o evento, também foram apresentados 10 trabalhos científicos que foram selecionados. A gente optou por fazer a apresentação dos trabalhos científicos para que os alunos fiquem estimulados a fazer pesquisa. Essa é uma das atribuições do profissional nutricionista. Ele precisa fazer pesquisa para contribuir para a comunidade. E essas pesquisas também nos trazem resultados positivos sobre o que nós temos que fazer dentro da nossa área. Além do aprendizado da sala de aula, os acadêmicos também têm uma série de benefícios ao participarem do encontro. Fica o benefício da hora científica. A gente abriu também a questão de exposição de trabalhos científicos da área. E além de contar como pontos para o currículo, né?